If I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, think you're something out of my nightmares. See me right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. Então é isso aí, rapaziada. Começando mais um vídeo aqui no nosso canal, gurizada. Tamo junto aí, mudamos o nome do canal. Não é mais Cheguinho Vlog, agora é Thiago Galã. Um apelido aí de infância aí, rapaziada. E é isso aí, vamos que vamos. Você tá doido, vamos se botando aqui no American Truck Simulator, gurizada. Vamos até a cidade de Phoenix, positivo? Bora que bora, a gente só vai pra onde paga mais, rapaziada. Compramos um Volvão aí, dá uma olhada aí, ó. Ó a nave por dentro. Você tá doido? Vou até mostrar minha esposa aqui, rapaziada, dá uma olhada nisso, mano. Olha isso por dentro do Volvo, igual do Paulo Andinho, olha isso. Olha lá. Ó, geladeira, televisão, micro-ondas, tem tudo. Top, legalzinho, né? Então é isso aí, rapaziada. Vamos chegando por aqui, gurizada. Deixar um beijo e um abraço a todos os inscritos do canal aí. Também quero deixar um beijo e um abraço especial ao meu filho Eduardo Souza Barbosa. Desapareceu, o pai tá preocupado com você. Mas vai fazer o quê, né? Vire à direita. Não consigo resolver nada essa distância. Então é isso aí. Vamos que vamos, gurizada. Tamo junto aí, se inscreve no canal, gurizada. Compartilha os vídeos aí, porque o vídeo chega até o meu filho. E é isso aí, rapaziada. Vamos que vamos. Vamos ali até a cidade de Phoenix, rapaziada. Compramos o nosso Volvão, rapaziada. Olha como é que tá rebocando, gurizada. Olha isso. Só o reboque lá na frente, lá, e um monte de cabelo pendurado atrás. Um agarrado no outro. Olha isso. Um na quinta roda do outro. Bacana, né? Eita, doido. Bora que bora, rapaziada. Vamos jogando. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Calma, Chiquinha. Então é isso aí, gurizada. Episódio 04 aqui do nosso jogo American Truck. Não do nosso canal, gurizada, mas do jogo American Truck. Positivo? Então é isso aí. Fizemos o episódio 4 do Euro Truck, fizemos o episódio 4 agora do American Truck, beleza? Bora que bora. Enfim, conseguimos comprar o nosso Volvo, rapaziada. Top demais. Calculando uma nova rota. Vamos encerrar aí o dia aí com chave de ouro. É isso aí, que Deus abençoe mais uma viajada nossa aí, gurizada. Vamos que vamos. Xiii, gurizada, expansão, ó. Se tiver acima do peso, já era. Tome canetada na gente. R$77.400. Sei não, hein, gurizada. Tá acima do peso. Pra mim tá acima do peso.
cara. Episódio 04 de American Truck. Vamos ali pra Félix, beleza? Do jogo aí, virtual, 15 horas e 20 minutos. Daqui a pouquinho a gente para pra dar um grau aí, rapaziada. Descansar o motorista e vamos se botando. Pra pegar a estrada sempre de dia pra você, pra vocês aí, rapaziada. Senão vocês só vêem farol e lanterna, não, nem compensa. Tá amarelão lá. Eu vi trem ainda. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Vire à direita. Thank you.
prepare-se para virar à direita. Daí a nossa Chiquinha. Então é isso aí, rapaziada. Levanta aí três quebotão aí, redondado. À direita. Beleza? Ali pra Fênix, gurizada. Gurizada de Fênix aí comprando quenortão direto, igual água. Horas e 20 minutos, gurizada. Horário virtual. Vamos ver se a gente acha uma rest area aí antes que anoiteça. Não fica ruim, gurizada. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda.
Estamos aí na cidade de Ely, rapaziada. É o palco do momento. Indo ali a destino de Fênix. Positivo, rapaziada? Como eu falei, a gente só pega carga de maior valor, gurizada. Pode ter 10 vezes para Fênix, 10 vezes a gente vai para Fênix, beleza? Cada jogada, cada rota que você faz, dependente de ser pro mesmo lugar, gurizada, é sempre diferente, não adianta, nunca é igual. Nesse jogo aqui nunca é igual, gurizada. Deixa eu só conferir um negócio aqui, rapaziada. Pera aí rapidinho. Então é isso aí, gurizada. Bora que bora, tudo vamos preparado. Continuar jogando aqui, podemos rapaziada. Podemos partir. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Lugarzinho para dormir aí na frente aí, rapaziada, uma rest área. Vamos estar dormindo aí. É um lugar bonito, vegetação ronda bacana. Vamos ver se vai dar pra gente dormir aí, rapaziada. Positivo. É nem uma rest área, é só um acostamentozinho, né, gurizada? Já era ali já, passou direto. Direto ali, gurizada. Estamos errados pra caramba. É, gurizada, se a gente perdeu, a gente vai ter que dar ré. Vamos ver se a gente dá uma rézinha aqui, né? Não custa nada. Não vai dar bom, não. Nem adianta, não vai dar bom, não. Vamos ficar pro próximo lugar. Vamos parar no lugar mais seguro ali também, porque ali tá feio dormir naquele mato ali. Parar mais pra frente aí no local mais seguro, rapaziada. Estamos com os caminhões novos aí, né? Tudo no alumínio aí, ó. Podemos dar mole não. 3 quenortão, gurizada, que a gente tá levando. 3 quenortão aí. Agora compliquei tudo, hein?
na frente já tem uma recheadazinha, gurizada, melhor. Não tá parando ali na área de descanso. Senão não compensa, rapaziada, pegar à noite. À noite vocês estão vendo farol e lanterna, então não compensa. Brancão, top. Continue à direita e depois vire à direita. É isso aí, gurizada. 6h19 da manhã. Bora se jogar, rapaziada. Viu como é que foi melhor dormir aqui, gurizada? Cheio de carros ali atrás. Ali tem um. Vai ser um hotel, não sei o que tem ali. Foi bem melhor dormir aqui do que lá dentro aqui de mato lá, rapaziada. Vire à direita. Cidade de Pioche, gurizada. Prepare-se para virar à direita. Pioche. Sei lá, Pioche é italiano, né? Pioche. Vire à direita.
prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Se meteu? Vai, filho. Da carreta para fazer a curva primeiro que eu, mas pode. É doido. Caramba, um caminhão lá dentro do mato, gurizada. Isso foi um acidente, viu? Lá direito. Volta um pouco o vídeo aí que vocês vão ver.
Caraca, o freio não pegou não, gurizada. Que merda, hein? Aí é pra acabar mesmo, hein, gurizada. Você tá doido. Puta merda, quebrou tudo. Esse caminhão foi parar na minha frente, essa buriçoca, cara. Quebra meu caminhão todo. É brincadeira, rapaziada. Ainda não. Brincadeira. Acabei de tirar o caminhão da concessionária. O caminhão nem placa tem. Que boa merda toda. Ai, meu pai do céu. Não adianta chorar o leite derramado, né, Gonzalo? Correr atrás do prejuízo. Não tem o que fazer. Vou fazer esse frete aí. Vou fazer revisão. Trocar tudo que quebrou. Brincadeira, né, bem não, gurizada, nesse jogo aqui não, hein? Logo que eu entrou no caminhão, gastando dinheiro, quebrando o caminhão inteiro. Não tem jeito. É doido, né?
Cometemos dois erros de condução aí, rapaziada, até agora. Primeiro, estacionar naquele local ali que não era para ter estacionado, gurizada, do lado esquerdo. Certo? Segundo, ter andado com bastante velocidade atrás daquele caminhão, daquela muriçoca lá que a gente bateu. Então cometemos dois erros de condução, rapaziada. Dois erros graves, né, gurizada? Fora os que não são graves que a gente comete. Então, rapaziada, é complicado. Quadradão no vento e nós aí, ó. Se botando, cara. Eita! Quase que cometa outro erro de condução. Mais uma expansão, rapaz. E jogou pra dentro de novo, gurizada. Bom, vamos encontrar uma nova rota. Na hora marcou 77, né, gurizada? O tanque estava cheio. 76.800. Ainda bem que passamos com o tanque vazio. Continue em frente.
Franco também, cara. Tá doido. Muito bonito esse caminhão ali, Frank Line. Siga em frente. Cidade de Kingman, rapaziada. Chegando aqui na cidade de Kingman, positivo. Vamos ver se a gente para ali para poder consertar um carro. Batemos, né? Vocês sabem disso, aí sofremos acidente, dois acidentes aí. Um grade atrás do caminhão e o outro estacionando ali na rest area. Batemos formado o caminhão. Vamos ali consertar o que a gente fez, rapaziada, de errado. Positivo. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Calculando uma nova rota. Deixamos zero de novo, gurizada. Lamentável, rapaziada. Lamentável aí. Esse acidente aí quebrou tudo. E o dinheiro que estamos, gurizada? 89 mil dólares. E assim a gente vai se arrebentando. Vire à esquerda. Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota. Continue à direita e depois vire à direita.
Virem à direita, calculando a rota. Aqui estamos errados de novo, negociado. Estamos errados, não foi pouco errado não, foi muito errado. Olha isso, rapaziada. Você tá doido? Olha onde a gente vai se meter, gurizada. Ah, que credo, ainda não. Sair fora de posto pequeno, rapaziada. A gente vai acabar ficando agarrado aqui. Vamos sair fora desse lugar aqui, que é a melhor coisa que a gente faz. Recalculando. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Esse aí foi o outro escape, gurizada. Você tá doido? Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita.
isso aí, rapaziada. Cometemos alguns erros aí, gurizada. É o que eu disse? Caramba! Cometemos alguns erros aí, gurizada. Batemos a traseira do caminhão. Perdemos 100 mil dólares para consertar. Acabou com tudo, gurizada. Quebrou tudo. Espia. Vai dar mais de 500 galões, meu velho. Não, 200 galões, 270, 207 galões. Vamos lá, rapaziada, vamos jogar. Esqueça isso, eu encontro uma nova rota. Agora um logo bonito. Caraca, Frontline, Frontline também. Aí, o cara não para. Né?
coração, rapaziada. Mais um, gurizada. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Isso aí, rapaziada, estamos chegando aqui já. Viagem bem longa, gurizada. Cansativa. Ih, rapaziada, já viu, né? Daquele modelo. Cometemos vários erros, gurizada. Vários erros de condução aí. E o que resultou no prejuízo de 100 mil dólares. Complicado, rapaziada. Complicado. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Eu estou no prejuízo de 100 mil dólares, gurizada. Eu falo, não pode dar mole aqui, gurizada. Aqui não pode dar mole. Frank Lines ou bonito demais, caminhão. Descarga do carro ali, gurizada. Na próxima, fazer a manutenção, abastecer de novo, descansar o motorista e pegar a estrada. Beleza, né? É uma fase. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Vire à direita. Virar à direita.
direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Siga em frente. Vire à direita. Aqui estamos, são e salvos. Então é isso aí, gurizada. Nem estacionamos, não. Já vamos finalizar por aqui, beleza? Ganhamos mais um íconezinho ali. Vamos colocar aqui com vocês, gurizada. Vamos completar lá em cima logo. Carro de longa distância. Beleza? Então é isso aí. Vamos aplicar lá em cima completinho. Então é isso aí, rapaziada. Vou ficando por aqui. Até a próxima, gurizada. Deus abençoe a todos vocês aí. Tamo junto.